Olá, meus amigos do canal M30, estou aqui para agradecer a todos vocês, seguidores do nosso canal. Quero agradecer mesmo de coração, né, a todos vocês, aqueles que começaram a seguir o canal, aqueles que se inscreveram lá no YouTube. Estou muito grato por todos vocês. É o único canal que fez história na cidade de Cachoeirinha, pela primeira vez cobrindo todos os eventos realizados nessa cidade, na democracia em Cachoeirinha. Teve 100% da passagem do medidor, está tudo filmado lá no YouTube. Nós tivemos dois podcasts com os dois candidatos a prefeitos, várias entrevistas com vereadores, sabendo nós que a bandeira do canal M30 é defender o esporte e a cultura em nossa cidade. Então eu conto com você para a partir do dia 1 de janeiro, nós, a gente juntos abraçar essa causa, para a gente estar defendendo uma vez por mês ali na Câmara, tanto o projeto do Campo Municipal para Cachoeirinha, quanto do Polo Comercial para os Artesões. Então, estamos juntos, preciso do apoio de vocês, vamos cobrar, vamos bater na tecla, vamos abraçar o futuro prefeito que vai ser eleito em Cachoeirinha. Então, galera, amanhã é dia de votação. Galera, tamo junto, se inscreve no canal, isso é de muita importância lá no YouTube, canal M30, segue a gente no Instagram, a gente vai fazer história mais ainda dentro dessa cidade. Obrigado a todos, tenham uma ótima dia de votação, escolha seu candidato certo e tamo junto, galera.